Boa noite. O som tá bom? Estão me ouvindo? Estão todos me ouvindo? Boa noite, Isa. Quem chegou pode dar boa noite aqui nos comentários, gente. Ah, legal. Boa noite, Maurício, Amanda. Boa noite. Vamos lá. Bom, obrigado pela presença. A gente está dando início agora à live de hoje, que faz parte da série de lives Frentes Território. Justiça, cidadania, direitos, acesso. A importância do pareamento de frentes que promovem políticas públicas, educação, serviços, oportunidade, acolhimento, em prol à melhoria de vida da população. Convidamos hoje Edilane de Oliveira Daniel, do SIC Oeste, Centro de Integração da Cidadania, para falar mais sobre essa potente instituição. Boa noite, Edilane. Boa noite, tudo bem com você? Tudo sim. Primeiramente, a Isamara, que é a companheira dessa live de hoje, também mandou um abraço. A gente agradece aqui também a equipe do SIC, né, que aceitou nosso convite, e a equipe dos núcleos de cultura do Céu Pera Marmelo do Céu Vila Atlântica, e as nossas gestoras, que estão sempre apoiando nossas escolhas e as nossas ações. Ah, eu que quero te agradecer imensamente, né, Amara também, pelo convite, a oportunidade aí de poder trazer algumas informações bacanas para a população, para os nossos vizinhos, né, porque somos todos vizinhos, moramos todos na mesma região, Isso mesmo. e às vezes não sabemos o que um ou outro está promovendo ali realmente de políticas públicas na região, então é sempre importante a gente ter esses encontros, sim. Então, eu quero agradecer imensamente a oportunidade de estar aqui com vocês hoje e a população que vão estar nos Aqui, assistindo ó. aí. Você já tem, nossa, mas foi, a gente, conforme a gente foi colocando nos grupos, aí tem o grupo das oficineiras da Rua Serrano, né? Aí elas, nossa, já te conheciam, fazem Ah, parte, né, que delícia. das ações de vocês. Aí elas dando boa noite aqui, é muito gostoso, né? Ah, é muito, muito, muito bom mesmo. Eu gosto. Gosto muito. E a gente, ao mesmo tempo, a gente, nós somos, agora acho que a pandemia trouxe isso, né? A gente transpôs muros e a gente vê como todos nós atendemos, num todo, né, os munícipes, e é muito bonito, né, essa rede, a gente vendo dessa forma agora, né, conectados, essa rede, né, cada um num pilar, cada um fortalecendo da sua maneira, né, no seu pilar. Eu acho isso muito emocionante, muito fantástico e necessário, né? Sim, muito. Eu acho que, inclusive, aí assim, eu até costumo falar, né? Falo assim, nossa, eu achei que eu conhecia bem os problemas sociais, o que dificulta a vida do cidadão, mas com essa pandemia tudo ficou muito mais gritante, e o problema é que outras situações que prejudicam o cidadão surgiram, né? E nós hoje temos que nos preparar para cada situação. Eu que atuo muito na comunidade com essa parte de empregabilidade, capacitação profissional e outros temas que nós vamos falar hoje, cada coisa absurda, né, que surgiu e que nós tivemos que lidar e buscar uma forma de ajudar de pronto, de caixa, assim, na hora. Então, essa questão da pandemia, ela veio para falar assim, ó, o que vocês estão fazendo é pouco, hein? Se vira. Exato. Bom, se você quiser já explicando, né, para quem não conhece, que ainda acredite se quiser, tem muitas pessoas também que vieram, né, recentemente para o território e talvez até mudaram a condição de vida e de repente tem esses serviços e não está ao conhecimento das pessoas, né? Então você Sim. pode fazer Vamos as lá. apresentações. Então, assim, o SIC, né, ele é um programa da Secretaria da Justiça do Governo do Estado de São Paulo. Nós somos 17 SICs dentro do Estado de São Paulo.
Eu sou a responsável do SIC Noroeste. Na verdade, ele fica entre a Zona Oeste e a Zona Norte. Então, toda a parte ali que pega da Brasilândia, Vista Alegre, Damasceno, Paraná, Jardim Princesa, Damasceno, Freguesia, que é uma parte da Zona Norte, termina sendo atendida pelo SIC Oeste, que deveria ficar só com a Zona Oeste, mas que o SIC Norte, por ficar no Jaçanã, é um pouco distante. Então, o SIC termina realmente ali acolhendo a população da Zona Noroeste. O SIC, ele trabalha com três eixos, né? O primeiro eixo é a parte de emissão de documentos. Então, nós temos lá um trabalho que agora está voltando depois da pandemia, a partir do dia 24, que é a emissão de RG, graças a Deus. Aí nós temos lá internamente também emissão de segunda via de certidão de nascimento, casamento e óbito. E aí tem as orientações diversas, referente à emissão de carteira profissional, CPF, título, né? E aí nós temos um segundo eixo, que é o acesso à justiça e educação em direitos. Então, nós temos a Defensoria Pública, que atua na vara de família, que já retornou, é um serviço que já retornou, que as pessoas podem agendar, que depois eu vou explicar como que agenda os serviços. Então, a nossa Defensoria Pública, ela atua na questão da vara da família, que abrange divórcio, Lei Maria da Penha, pensão alimentícia, regularização de visitas, né, reconhecimento de paternidade. Então, nós temos dentro da nossa periferia ali um acesso à justiça, que é a Defensoria Pública. E nós temos também acesso ao PROCON, então nós temos o atendimento do PROCON, temos atendimento à mulher de vítima de violência doméstica, atendimento à questão de dependência química, e aí entra projetos sociais no terceiro eixo. Esses projetos sociais, eles nasceram devido ao que nós observamos na comunidade do que é necessário e do que precisa. E aí, dentro dessa área de projetos sociais, nós temos projetos em parceria com o primeiro, o segundo e o terceiro setor, ou seja, né, com outros órgãos públicos. Vamos dar um exemplo, Polícia Militar. Então, nós temos uma parceria com a Polícia Militar, né, em que nós temos uma escola de esporte e futebol. Essa escola de esporte e futebol tem uma parceria com a Arantes Nascimento, que são os netos do Pelé. Eles estão administrando a carreira de jogadores da periferia. É um projeto que se chama também Treinando e Formando Campeões para a Vida e para o Esporte. Então, nós detectamos, observamos talentos dentro dos times de várzea e levamos esses jogadores para a empresa Arantes Nascimento e eles encaminham Espera aí, congelou um pouquinho a internet. Só um minutinho. Tá me ouvindo? Espera aí. Vamos esperar mais um pouco. Tá travando. É lógico, não é tudo simples assim. Congelou um pouquinho. Espera aí. Congelou para vocês, gente? Deixa aqui nos comentários. Espera aí que a Helene congelou. Vamos ver aqui. Vamos lá. Congelou, né, Amanda? A gente vai... Vou só esperar aqui para voltar. Isso é normal, tá, gente? Vocês sabem como que é, né? Principalmente agora que... Ah, aqui. Voltamos. Caímos, voltamos. Aí. Bom, apareceu aí? Apareceu. Ah, então tá bom. O que eu estava falando, Ju? Que nós temos um terceiro eixo, que são projetos sociais, né? Dentro desse terceiro eixo de projetos sociais, nós temos parceria com outros órgãos públicos, por exemplo, a Polícia Militar. Nós temos um projeto que é treinando e formando campeões para a vida e para o esporte, que é um projeto que nós temos em parceria com os netos do Pelé, com Arantes Nascimento Esporte, em que nós buscamos talentos dentro dos times de várzea e nós levamos para treinar e depois nós apresentamos aos clubes. E aí Arantes Nascimento Esporte passa a ser o gerenciador da carreira desse jovem. A partir de 16 anos até 20 anos, que é o sub-20, que é uma idade onde, na verdade, o objetivo é que ele vá já para o profissional. Tá? Temos Aikido, temos Jiu-Jitsu, temos Capoeira. Então, assim, nós temos vários projetos voltados para crianças e adolescentes. Mas um que hoje, né, é o que realmente nós estamos aí empenhados em ampliar sempre mais, é o projeto de empregabilidade.
Então, nós atuamos aí já há alguns anos com essa de emprego. E o que que nós fazemos? Nós buscamos as vagas de emprego em diversas empresas dentro do estado inteiro e depois nós fazemos uma divulgação. Essa divulgação nós atuamos desde encaminhar para a entrevista, a triagem dos currículos, até inclusive acompanhar depois quem foi contratado, quem não foi. E nós nos deparamos com muitas vagas e poucas pessoas capacitadas nas áreas. Então, vamos dar um exemplo aí, né? Eu estou com 15 vagas, por exemplo, para auxiliar de sushimen, mas vamos falar que essa é uma profissão de elite, né? Essa é uma profissão que não veio para a periferia. Nós começamos a ter os restaurantes dentro das periferias de comida japonesa, mas não prepararam mão de obra. Então, nós não temos essa mão de obra especializada. Temos, mas é a minoria. Então, por exemplo, nós vamos ter um curso que vai acontecer lá na Liberdade, teve as inscrições. Então, esse curso vai ser dado gratuitamente para auxiliar de sushimen e depois nós encaminhamos para entrevista nos restaurantes. E nós temos uma outra questão, que eu falo que é a profissa da periferia, que são profissões que, na verdade, sempre existiram na periferia e que estão morrendo. Vamos dar um exemplo aí para você. A Mercadocar me pediu borracheiro, né? E aí, o que que acontece? Aquela pessoa, que é aquele senhor que é borracheiro na comunidade, ele falou: meu filho não vai ser borracheiro, meu filho vai estudar, graças a Deus. E realmente ele estudou, né? E só que hoje falta borracheiro. Hoje precisa capacitar pessoas nessa área para se tornar um borracheiro, né? Então, ou seja, eu me deparo com esses dois problemas na periferia, que são vagas que eu não tenho profissional. E vagas que eu tenho profissional, mas já tem uma certa idade que não passou de pai para filho e assim por diante. E não existe cursos assim na esquina para fazer, né? Se você vai fazer um curso, tudo é caro. E aí eu tive uma conversa com a Mercadocar, por exemplo, e a ideia é fazer um curso voltado para borracheiro. Então, o que que acontece? Vamos dar um outro exemplo aí. Programador. Eu tenho muita vaga para programador. Que ganha bem, inclusive, hein? Muito bem. Mas eu não tenho pessoas nessa área, né, de programação, porque é um curso caro, né? E eu acho que eles acham que nós da periferia não somos pessoas capazes de nos capacitar dentro de diversas áreas, e nós somos. Nós só não temos condições, né? Então eu É, coloco. e aí, só fazendo um adendo, a Unicel, né? A Unicel veio realmente também para dar essa força, né? A gente tem na Unicel cursos de engenharia da computação, Olha engenharia aí, de produção, né? Além da pedagogia, né? E isso, você vê, só é um ciclo, né? é um Eu acho que ciclo. cada mais é o que eu falo para você, é o pareamento desses pilares, né? Educação, Sim, aí a capacitação, né? Que não é. basta só a educação curricular, tem a capacitação Tem a capacitação. e essa eu ouço tem assim conhecidos, né? Que, por exemplo, minha prima casou com um azulejista lá no exterior. Mas o azulejista no exterior é um profissional capacitado, ganha como profissional capacitado. Então o Brasil vai chegar nesse nível ainda, a gente tem que acreditar nisso, né? Amém, amém. Tem que negociar para isso, porque a empresa que prima pela qualidade do profissional, que reconhece o profissional, a empresa cresce mais, né? Então Sim, ainda é isso mesmo. a gente vai chegar É. nessa. É, porque o que que acontece, né? Eu recebo mais de 100 vagas por dia para divulgar, para buscar candidatos, muito, muito. Para você ter ideia, chegou uma hora que nós tivemos que abrir, porque eu colocava na minha rede social, Lani Daniel, colocava todas as vagas lá. Chegou uma hora que a minha rede social já não era mais minha. A rede social ficou para divulgar vaga de emprego, projetos. E aí nós tivemos que abrir um grupo, né? Então nós abrimos um grupo que se chama Lidera Mais Emprego Brasil. E hoje nós lotamos de vagas lá todos os dias. Então, todos os dias tem vaga de emprego lá, todos os dias. E abrimos um grupo no Telegram também, que é para buscar candidatos, né? Esse, o Anderson Souza está colocando aqui também um grupo. E deve ser de algum combate à fome, ao desemprego. Isso, nós vamos chegar aí também, que é o ação Matar e Combater a Fome, né? Que foi um projeto que nasceu na pandemia também. Sobre essa questão da capacitação, o que que acontece? A gente não quer só capacitar e a pessoa pegar o certificado e colocar em cima do guarda-roupa.
né? Eu acho assim, a pessoa se disponibilizou para fazer um curso, ela ficou dias, horas ali cursando, e depois pega o certificado e não sabe o que fazer. Então, todas as nossas capacitações, nossos treinamentos são focados já com a empresa. Então, vou te dar um exemplo. A Stone, né, que é uma grande empresa, e algumas outras empresas, nós tivemos uma reunião que eles queriam programadores. Falei, ó, meu, eu não tenho programadores no bairro, esse curso é caro. E aí nós conseguimos fechar uma parceria e eles contrataram uma instituição chamada Alphatec. Essa Alphatec abriu inscrições, nós divulgamos também, né? E aí esse curso, ele vai durar 1 ano e meio, só que primeiro está tendo uma pré-seleção. Então, 430 pessoas se inscreveram. Quem passar, serão escolhidas 60 pessoas. Quem for conseguir conquistar essa vaga, ele vai receber o curso de 1 ano e meio e vai receber uma bolsa de R$ 1.000 por mês. Porque o que que acontece? Às vezes as pessoas disponibilizam cursos, mas a hora que surgiu uma vaguinha de emprego, um bico, aquele jovem ou aquela pessoa larga o curso. Por quê? Porque a prioridade é comer. Prioridade é pagar a conta de água, prioridade é pagar a conta de luz, né? A gente queria que não fosse dessa maneira? Queríamos, mas vamos ser realistas, né? As pessoas abandonam ali para poder trabalhar, né? E Sim. eu sei muito o que é isso, porque todas as minhas palestras eu falo. Dos meus 7 aos 15 anos, eu arrumava cova no cemitério de Perus. Então, quem me descobriu lá foi da LBV. A LBV me levou e falou: opa, essa menina tem futuro, vamos tirar daqui. Então, todo mundo tem futuro, só precisa de uma oportunidade. Só que essa oportunidade tem que vir acompanhada do quê? De condições para aquela pessoa conseguir se manter no curso. Então, toda vez agora que eu vou tentar fazer um curso, né, para as pessoas, eu já foco em ser contratado em seguida, ou pelo menos participar do processo seletivo, né? Nós vamos ter aí um curso que é em parceria com uma rede de hotéis, que serão cursos para camareira, para recreacionista, recepcionista de hotel, várias áreas voltadas para a rede de hotelaria, né? Então, o que que acontece? O nosso objetivo é capacitar para empregar. Bom, esse é um dos projetos. O outro projeto, né, que o Anderson está citando, é que, na verdade, durante a pandemia, tudo ficou online. Ficou difícil porque nem todo mundo tinha um celular bom para fazer entrevista pelo Skype, entrevista pelo Teams, pelo Zoom, né? Então, foi uma realidade nova que chegou. Então, nós começamos a ter que capacitar as pessoas para usar as ferramentas, para passarem por entrevista. E nessa conversa com candidatos, candidatas, aquela questão que sempre me trazem, pelo amor de Deus, eu estou sem dinheiro para pagar o aluguel, eu estou sem comida hoje, né? E chegou uma hora que nós percebemos que todo mundo estava doando cesta básica. Falei, a igreja está doando cesta básica, todo mundo está doando cesta básica, né? Falei assim, mas nós precisamos fazer mais, porque o mês que vem essa pessoa está com fome novamente, mês que vem a conta de luz dela chega, né? Então a pessoa fala assim, olha lá, está doando cesta básica e a pessoa está vendendo. Meu, ela precisa pagar a conta de luz dela, ela precisa pagar a conta de água dela, né? E aí nós criamos um projeto que é o Matar e Combater a Fome, que todos que as pessoas que passam por processo seletivo, nós não divulgamos quando vai ter essa benfeitoria, mas na medida do possível, quem participa nos processos seletivos nas empresas ganha a cesta básica, né? Então nós não doamos indo numa comunidade ou indo sempre na ONG. Quem participa de, vamos dar um exemplo. Hoje nós fizemos um processo seletivo para 80 vagas para o GPA da Anhanguera. E aí eles participaram do processo seletivo e no final ganharam uma cesta básica. Voltaram para casa com eu falo que é a cesta da esperança. Voltaram para casa ali. Assistencialismo versus assistência social, não seria nem versus, né? Seria uma união do assistencialismo com União. assistência social, né? Que as pessoas às vezes Isso. confundem muito, assim, as pessoas. A gente teve esse debate em meio aos colegas, porque uns falavam, não, as pessoas estão com fome, né? E por outro lado, não, as pessoas precisam de emprego, não, as pessoas precisam dos dois. Elas precisam do assistencialismo, enquanto a assistência social promove a melhoria de vida, né? A capacitação Isso. promove o andar da carruagem, né? É Vamos. justamente isso. Nós atuamos na assistência, que é diferente mesmo, assim como você colocou, do assistencialismo. Nós queremos que as pessoas realmente não passem fome, mas nós queremos que ela não passe fome todo dia. Nós queremos que ela tenha dinheiro para o aluguel, né, o dinheiro para conta de água, para conta de luz, né?
Então, ou seja, nós queremos dar uma assistência para a pessoa que, na verdade, é uma assistência prevista na Constituição Federal, que é o direito à alimentação, direito ao trabalho, trabalho digno, né? É, então, nós temos todo esse trabalho que nós desenvolvemos. É, e aí, nós começamos a realizar outros dois trabalhos com essa temática de emprego, que um é o trabalho com o egresso do sistema prisional. A gente fala egresso do sistema prisional, mas o Instituto Recomeçar, que é do Gerando Falcões, eles são bem claros, falam assim, não, coloca no cartaz que é ex-presidiário. É, a gente fica assim, ah, mas eu vou falar ex-presidiário? Ô, Laine, o negócio é o seguinte, é ex-presidiário, você vai pôr no cartaz ex-presidiário, né? Egresso do sistema prisional, não. Eu, beleza! Vocês então, postaram na página já, né, gente? Já postamos. Deixa eu até colocar aqui no banner. Facebook, tá? Coloquei o endereço, agora vou colocar aqui o Facebook. Tem aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, só não cortando a Elaine, porque faz parte do... Eles têm aqui as postagens, ó. Isso mesmo. Aqui, né? Peraí, deixa eu ir no comecinho. Opa. Cadê? Página inicial aqui. Aqui, ó. Isso. Recomeçar, né? Recomeçar, isso. É isso mesmo. Oi. Ah, legal. E olha, esse Facebook de vocês é recheado de oportunidade. Eu fiquei, assim, maravilhada. É um tudo, né? Ai, congelou. Titi, volta. Aí. Voltou? Tá congelada um pouquinho. Espera aí, gente. Aguenta. Edilaine. Espera aí, gente. Ela já volta. Já vou pôr o seu comentário, tá, Ju? Aqui. Amanda Rocha, boa noite. Vou encontrar a Edilane e volta, peraí. Vamos ver se ela volta descongelada. Enquanto isso, ó, depois você já anota o Facebook e segue para acompanhar as postagens. Endereço também a gente colocou aqui. Voltou! Tá meio ruinzinho aqui, esse monte de árvore nossa aqui do Jaraguá, hein? Verdade. Mas graças a Deus. Ai, né? Olha, só agradeço esse Jaraguá abençoado. Que bom, eu amo, paixão. É. Bom, e aí o que eu estava te falando, né? E não dá tempo de colocar tudo no Facebook. Às vezes eu consigo só colocar no grupo de emprego, que é o Lidera Mais Emprego Brasil, né? Coloco as vagas, a maior parte, a gente coloca todas lá. Então, na medida do possível, nós vamos divulgando. E aí esse projeto, né, Recomeçar, que é voltado para egresso do sistema prisional, ex-presidiários. São 3 dias de curso e depois eles passam, tem a capacitação, tem psicólogo, tem assistente social... E depois tem um encaminhamento para entrevista de emprego, para empresas parceiras, né? Empresas que realmente ali já sabem da situação da pessoa, e aí nós encaminhamos. A maior dificuldade que nós nos deparamos é a questão, por exemplo, desses egressos, muitos têm o título bloqueado, porque quando eles saem, eles têm que pagar uma multa, né? Se eles não pagarem a multa, eles não pegam o título. E a empresa não contrata se não tem o título. É muito estranho, né? É um absurdo. É assim, né? Onerar a pessoa de um gasto logo saindo do sistema prisional é bem complicado, né? Cara, essa multa? Sim, então, depende, né? Então, você tem valor ali que pode ser R$500, R$600 e, por exemplo, tem um dos criadores aí do Instituto Recomeçar, tudo que trabalha lá dentro, a dele era 50 mil, né? Então, ou seja, é muito difícil lidar com essa situação, né? E aí a empresa não contrata porque não tem título. Então, a Ju aqui, ó, ela colocou, né?
que o pai da filha tá preso, em janeiro ele sai. Você vê, em janeiro, tá aí, né? E assim, Em ele fala janeiro, que vai mudar de vida, vai, ó, já fala, viu, Ju? Já tem onde ir, já é isso acompanha lá no mesmo, já. curso, já se informa, porque orientação, sabe? Às vezes a gente acha que não, que tá ali na cara, porque você viu, todo mundo viu, mas orientação é tudo. E se a pessoa não escutou, se falou 10 vezes, fala 11, fala 12. É isso mesmo, concordo com você. Eu concordo, Ju. E o que que acontece, né? Por exemplo, essa segunda edição do ciclo do Recomeçar, nós fizemos a primeira, e aí nessa primeira, inclusive, nós até conseguimos aí ajudar as famílias de quem ainda está preso, né? Nós conseguimos aí, doamos um cartão de R$ 300, né, de auxílio de alimentação para a família de quem está preso e dos que participaram também do projeto, né? Então, quando a gente tem uma coisa a mais, a gente inclui dentro do projeto. E aí, na semana que vem, vai começar esse segundo ciclo, nesses 3 dias. Bom, e aí, essa semana, que é uma coisa que eu não divulguei ainda, ó, você está sabendo de primeira mão, hein? Eu não divulguei ainda, mas eu vou colocar logo, logo na rede social. Nós começamos um projeto novo que se chama Vida que Segue, né? Esse projeto Vida que Segue é voltado para pessoas em situação de rua, que estão sendo recebendo orientação do centro de acolhida, comunidades terapêuticas, clínicas. Essas pessoas, nós estamos verificando dentro do centro de acolhida se ele já é uma pessoa apta a participar de uma entrevista de emprego. Por que que eu digo apta, né? Porque às vezes alguns têm ali os problemas referentes à dependência química de álcool. Então, nós temos ali essa situação. Então, o Vida que Segue é mostrar para eles que, por mais que eles tenham passado por uma dificuldade, a vida continua, segue. E essa semana nós conseguimos que uma empresa contratasse 3 pessoas do centro de acolhida, né? E na verdade ele só vai dormir. Então, essas 3 pessoas foram contratadas e elas assinaram o contrato essa semana, receberam o uniforme, foi tudo lá no SIC. A empresa foi no SIC levar o contrato para elas assinarem. E aí nós doamos para elas cobertores para elas levarem para o centro de acolhida onde elas dormem. E aí nós falamos, olha, como é que a gente queria dar uma cesta básica para vocês, mas a gente sabe que não tem como levar a cesta básica lá para o centro de acolhida. Aí eu falei assim, vocês têm família aqui? Tenho, tenho família. Falei, então você vai fazer o seguinte, você vai levar a cesta básica lá para sua mãe, vai entregar a cesta básica para ela, outra esposa, né? Vai levar a cesta básica para sua esposa, vai falar, ó, inclusive arrumei emprego, viu? Aí depois Oh, voltou? Voltou sua voz e está congelado a imagem. Ah, voltou, voltou. Ah, espero que tenha congelado numa imagem legal, né? Porque esses Ah, é cadastros. verdade. Eu sempre congelo com uma cara Também. maravilhosa. E sabe que você falando assim, é engraçado, porque assim, é um atendimento tão humanizado, porque essa jogada de você tem a cesta básica, leva lá, fala que eu arrumei emprego. Você vai criando, né? Essa coisa da afetividade, né? Vai chegar já com notícias boas E você não vai acreditar, menina. Aí, né? Conversa vai, conversa vem. Ali, dois deles, a gente descobre assim, pô, vamos lá, tá procurado. E, meu, como assim procurado? Como é que eles fazem a ficha, colocam o número do documento, tudo? Resumindo, na verdade, não é procurado. Na verdade, é porque quando ele saiu de casa, ele assim, muitos têm passagem, né? Realmente. Quando ele saiu para ficar na rua, né? Ele não atualizou o endereço dele conforme ele estava respondendo algum processo, e aí ninguém sabia onde ele estava. Então ele só precisava atualizar o endereço no fórum, só isso. E Olha talvez só que susto. um susto, né? Então assim, e a empresa teve essa sensibilidade de falar, não, espera resolver, né? Nós vamos contratar de qualquer maneira. Então esse projeto é um projeto novo e bacana também. É um outro projeto voltado para essa área de empregabilidade, é que nós temos um trabalho, né, que é o CAM, que é o Centro de Atendimento à Mulher, e nós damos todo um trabalho, temos todo um acolhimento para ela de psicóloga, centro social e defensoria pública. E nós temos uma parceria com a Rodoviária Tietê e com uma empresa também, né, lá no aeroporto, que nós tiramos essa mulher para mandá-la para o estado dela quando ela está em risco aqui em São Paulo. Aí a pessoa fala assim, ah, muitos querem voltar para o seu estado quando não são de São Paulo? Não.
Não, a minoria. Elas querem continuar em São Paulo, só que elas querem um teto, elas querem um emprego, né? Para elas poderem ter independência dela financeira. Então, às vezes, as pessoas julgam bastante, falam, ah, por que que não se separa, que não sei o quê. Mas existe toda uma história por trás, né? Então, hoje nós temos também essa parceria com algumas empresas de encaminhar entre as candidatas, né? Algumas mulheres que são vítimas de violência doméstica para tentar trazer essa independência financeira para ela, ou uma geração de renda também, né? Então, todo esse trabalho é feito na área de empregabilidade. E aí nós temos o trabalho voltado para jovens aprendizes. É, semana passada fizemos a seleção para jovens para Enel, né? Para jovens aprendizes da Enel. Na maioria das vezes, pelas empresas me mandarem vagas e falar assim, ó, quero para amanhã. Menina, para você ter ideia, eu estava fazendo um processo seletivo essa noite, 1 hora da manhã, para as pessoas irem hoje, 9 horas da manhã. Tem essa nossa, tem a, eu falo que eu tenho a minha função, a parte de do serviço mesmo, né? E eu tenho minha função social, porque às vezes é 11h30 da noite, eu estou conversando com alguém. É, não, eu sou louca, eu sou doida, e o povo sabe que eu sou doida, manda mensagem para mim meia-noite, 1 hora. Mas enfim, é É porque feito a gente, por exemplo, aqui é cultura, né? E às vezes o artista, ele é noturno, né? Ele é boêmio, ele é um artista que trabalha à noite. Então, assim, você também tem que ir aonde o artista tá também, né? é. É Interesse no. verdade. E é Aqui, verdade ó, mesmo. a Ju falando, você é maravilhosa. Ah, que Aqui, ó, linda. outra frente, que a gente Obrigada. tem uma live já com a Clau, que são os teias, né? As Sim. coworkings. Para os Verdade. empreendedores da periferia, né? Que é fantástico. Isso. Bom, Ju, uma outra linha de trabalho que nós temos é a questão. As pessoas falam assim: ah, vamos fazer um trabalho com as mulheres de empreendedorismo, né? É, e nós temos um trabalho voltado para de empreendedorismo. Só que uma coisa que eu ficava muito assim triste, por exemplo, vamos colocar aí, faz uma palestra para as mulheres do nosso bairro, para as mulheres da nossa comunidade. Então fala sobre ela ser empreendedora, ela ter seu próprio negócio, etc. Tal. E aí ela volta para casa, mó entusiasmada, uhul, você confeiteira, você manicure, você. E aí de repente quando ela vai ver, o único dinheiro que ela tem lá para comprar o material dela é para pagar a conta de água, conta de luz, fazer uma compra. E aí ela termina deixando essa parte dela de geração de renda para trás um pouquinho, porque ela precisa arcar com as custas da sua casa, da sua família. E aí nós fizemos uma parceria com um instituto. Esse instituto nós divulgamos as inscrições. Esse instituto nós conseguimos, aí o pessoal conseguiu um patrocínio com a Mafre Seguro. Então foi criado o projeto Ela Segura e Ela Pode, que é um projeto em que vão acontecer várias oficinas voltadas para o empreendedorismo, né, para as mulheres. Ao final dessas oficinas, serão escolhidos alguns 160 planos de negócio, ou seja, 160 projetos, para receber um aporte, receber um valor de R$ 3.000, que é para ela iniciar ali o que ela quer fazer, né, do seu próprio negócio, fora o auxílio alimentação também, que ela vai ter em Isso casa, né? já está acontecendo. Já vai começar, Já já está está acontecendo. acontecendo. E Já as está pessoas estão. acontecendo. Aí depois você explica tudo, tá? Que já tem gente aqui, Explica. ó, como faz para cadastrar para os ex-presidiários. Esse daí, eu acho que. Eu vi entre o site e o Facebook, eu vi tudo que você está falando, eu consegui ver. Sim. É. Então, nossa, tem muita coisa que às vezes. Dá uma congeladinha. Para Só. divulgar, porque. Peraí, É. congelou só um Oh, voltou? pouquinho. Voltou, calma. Tá. Calma, vamos, internet. Vamos lá. É, a Vai. É nossa o internet vento, hoje está dose, hein? né? É o vento. É, então, assim, o que que acontece? É o vento mesmo. O que que acontece? Ah, às vezes tem muita coisa que eu só consigo pôr muito rápido no, na rede social para ter para ocorrer as inscrições. Não dá tempo muito de mano colocar no site essas coisas, porque as empresas que fazem investimento social privado, que patrocinam os projetos, fala assim: tá bom, Edilane, do nada fala assim: ó, vamos começar amanhã. Ah, é, então a gente também, é tudo a toque de caixa, né? Tudo é Porque, claro de caixa. e é legal, né? Porque você fica doido e quando o negócio dá certo, que você conseguiu ali atender todo mundo, você fica muito Isso. feliz, né? É, não, não, isso é muito importante, muito bacana também.
Bom, e aí as vagas de emprego, esse projeto de empregabilidade, nós sempre tentamos trabalhar realmente com a realidade da nossa comunidade. Recentemente eu tive uma reunião com a Gol, porque eu quero trazer um curso de comissária de voo, auxiliar de manutenção de aeronave, que é as profissas de elite, né? Eu quero mostrar que Isso. nós temos pessoas aí que podem ir para a profissão de elite, então em breve vou divulgar aí um curso, que é um curso em parceria com a Gol e com a ANAC, que é um curso de comissária de voo e auxiliar de manutenção de aeronaves também, né? O auxiliar de sushimen já ocorreram as inscrições, o curso vai ocorrer até o mês que vem, então as inscrições já Então, não. vocês têm a oportunidade de emprego, tanta capacitação, né? E depois Isso. vocês já capacitou, já está ali Já também encaminha. a oportunidade de emprego, né? Isso, é aquilo que eu E a falei. oportunidade de emprego vai desde da função mais simples até as E que exigem uma capacitação maior. maior, né? Mais ampla, e é isso mesmo. Uma coisa que eu me deparo muito, que é a falta do ensino médio. Então, nós temos um grande público que não tem o ensino médio. E nós Temos temos as o EJA aqui no céu, Pera Marmelo, o EJA do Olha aí, Fundamental, tá vendo? e o EJA, eu não sei se no Veríssimo tem o EJA do Ensino Médio, porque o Veríssimo é MFM, né, que é Fundamental Isso. e Médio. Eu não sei se tem o EJA à noite, me perdoem a falta de informação, mas no Oscar Dias, que é do Estado também, que é próximo, é território, e com certeza nos sites vocês acham. Se E vocês eu tenho uma precisarem boa notícia da ajuda, também. pode entrar em contato com o CEL também, que a gente ajuda vocês a acharem. Ó, no Veríssimo tem, a nossa coordenadora de educação tá Ah, então. E eu falando tenho aqui. uma boa notícia também, né? O que que acontece? Às vezes, a gente temos pessoas que têm uma certa idade, quer terminar o ensino fundamental, quer terminar o ensino médio, e hoje, praticamente todas as vagas de emprego exigem o ensino médio, e não só a empresa exige, a vaga exige, mas também, por exemplo, para trabalhar em metalúrgica, hoje tem que ter o ensino médio, né? Então, assim, vem mesmo de uma própria legislação. E aí. Também não divulguei, vou divulgar entre hoje e amanhã. Só comentei nas redes sociais, mas eu vou abrir as inscrições. Nós conseguimos uma parceria com o SESI Educação. Então, o SESI Educação ele tem o EJA, tem o ensino médio em EAD e tem o ensino fundamental em EAD. A única coisa é que uma vez na semana tem que ser presencial em um local, e nós fechamos essa parceria e nós vamos ter essa parte de educação presencial no SIC também. Então, vai ser em EAD. E vai ter o dia que é presencial com um monitor que nós temos que vai dar todo o suporte para as pessoas. O que que a pessoa precisa? Nós vamos abrir as inscrições, ela tem que estar com toda a documentação da escola para ela poder se matricular. O SESI é reconhecido tanto pelo MEC como também pela Secretaria Estadual da Educação, tem o certificado normal de conclusão do ensino médio ou do ensino fundamental, e isso vai ajudar muito, né? Muito mesmo. Até hoje eu estava tendo uma reunião com uma empresa que vai financiar um projeto para jovens de liberdade assistida. E eu estava conversando com a instituição da Medida Socioeducativa, que é uma instituição lá do Vista Alegre. Esses 40 jovens vão participar de um projeto, que é um projeto de arte e cultura. Vão receber uma bolsa de R$ 800, né? Depois, e só que eles precisam estar estudando. Muitos não estavam, então nós já matriculamos eles no SESI com a gente, né? Então eles vão poder participar aí do projeto. E depois vão ser encaminhados para as vagas de aprendizes também. Resumindo, então, nós tentamos trabalhar com essa área de empregabilidade e capacitação profissional com a nossa realidade, né? Com cursos que a pessoa não faça e põe o certificado no guarda-roupa e esquece. Não. Se ele fez curso, aquele curso tem que ter objetivo para entrar no mercado de trabalho ou para geração de renda, de alguma maneira, né? A gente tem que fazer esse trabalho. Bom. Temos a parte de dependência de atendimento a dependente químico, de encaminhar para clínicas, mas quando é voluntário, quando a pessoa quer, né? A família nos procura, então nós fazemos todo um trâmite de fazer encaminhamento. Nós hoje, atualmente, estamos bem forte com a Polícia Militar na Patrulha Maria da Penha, né? Tanto com o 18º Batalhão como o 49. Como que funciona a Patrulha Maria da Penha? Os policiais, depois que tem a medida protetiva expedida pela delegacia, ou pelo Tribunal de Justiça, o fórum, esse boletim de ocorrência vem para nós. Esse boletim é entrado em contato via telefone com a mulher, verificando se ela está bem, como ela está, se ela quer a visita da Patrulha Maria da Penha, se
se ela precisa de psicólogo, assistente social, defensor público, se ela fala que ela quer a visita, os policiais vão até a casa dela, bate o papo com ela para ver quais são suas principais necessidades, inclusive leva uma cesta básica. Falei, cesta básica agora é atrelada aos projetos de cidadania. Leva justo. É justo, né? Leva uma cesta básica para ela, verifica quais são suas necessidades, né? As delegacias da mulher também, a DDM, tem encaminhado os casos para nós. A mesma coisa, encaminhamos para a entrevista. Às vezes as pessoas falam assim, a mulher que foi vítima desse doméstico está procurando ajuda. A pessoa fala assim, psicólogo, né? Ela precisa do psicólogo também, mas ela precisa de um lugar para ficar, ela precisa de um lugar para morar, ela precisa voltar para a família, ela precisa ter uma renda. Porque senão você pode caminhar para o psicólogo, que ela talvez nem vá. Por quê? Porque ela vai ficar preocupada de comprar os mantimentos para os seus filhos ficarem em casa. E o ir e vir custa, né? O ir e vir custa, né? Custa. Então, eu não estou falando que a gente precisa encaminhar para os psicólogos, mas precisa muito mais, precisa fazer mais, né? Fazer mais. E fazer mais é dar o mínimo de estrutura para ela para falar, olha, você vai ficar bem. Agora vamos cuidar do seu emocional, porque agora você está estruturada, seus filhos têm um teto, têm comida, têm como pagar água, pagar a luz. Agora vamos cuidar do seu emocional. Mas a gente tem que dar um mínimo de estrutura para ela, né? É o mínimo que nós precisamos fazer. Então, na verdade, assim, o SIC, ele vem mesmo assim para poder auxiliar as pessoas em diversas situações, em diversas necessidades, o que que precisa, né? E o nosso objetivo sempre é detectar algum problema que existe na comunidade e tentar trazer ali uma solução. Eu tenho muitas empresas, né? Como eu falei, as empresas atuam muito comigo com investimento social privado, graças a Deus, a maioria, 100% dos projetos são bancados pelas empresas. Quando a empresa não pode ter uma parceria diretamente comigo, que vai envolver valores, verba, eu apresento ONGs para ela. Para quê? Para que ela faça via organização do bairro. Então, ela vai fazer via organização do bairro. Até recentemente, né? Nós tivemos aí a UAI Brasil, na verdade a UAI é internacional e tem no Brasil, nós apresentamos uma rede de organizações não governamentais da região, e ela vai escolher uma dessas ONGs para fazer um curso para jovens, e depois esse jovem, é patrocinado pela empresa Price, depois esses jovens vão ser encaminhados para entrevista de emprego, né? E aí foi legal, porque assim, eu estou atendendo os jovens da comunidade, e eu estou atendendo as organizações não governamentais da comunidade. E aí você tira da cabeça um pouco das organizações governamentais, mostra para ela que ela pode fazer muito além do que entregar leite e entregar cesta básica. Ela pode desenvolver pessoas, ela pode transformar vidas, né? A única coisa que ela precisa é de parceria. Precisa de parceria. E aí essas parcerias, o nosso objetivo é trazer essas parcerias mesmo, né? Então, ou seja, nós estamos aí tentando fazer da melhor maneira possível um trabalho que realmente faça diferente na vida das pessoas, que transforma vidas, e nem que seja uma de cada vez. Transformar a vida, nem que seja uma de cada vez. O resgate da valorização, né? Da autovalorização, porque às vezes, sim, a gente... Poxa, eu fiquei 2 anos desempregada e eu prometi que eu nunca ia esquecer. Eu sou grata todos os dias, adoro trabalhar, adoro... eu acho que isso aí valoriza você fazer parte de alguma coisa. Sim, sim. Para você ter ideia, né? Se sentir parte. Aquele pai que está muito tempo desempregado, ele começa a regredir, né, no psicológico dele. Então, quando volta, são vários degraus, né? Não é só um emprego, é tudo, não, né? Tudo que mexeu com você. Sim, para você ter ideia, Ju, também aconteceu faz umas 2 semanas, nós conseguimos uma parceria aí com a CSU, que ela contratou pessoas para trabalhar na área de telemática com mais de 50 anos, né? Então, as pessoas que tinham mais de 50 anos se inscreveram, estão passando por um processo de seletivo pela CSU para atendente da Natura, né? Na verdade, ela dá orientação para as consultoras da Natura, ela foi contratada com mais de 50 anos. Eu vou ter uma reunião em breve. Tira aqui, ó, para você. Mais projetos para as pessoas com mais de 35 até 50 anos. Ah, então, nós vamos ter agora uma reunião que vai ser com o pessoal do GPA, né? Nós vamos criar a Escola do Varejo e do Atacado para
Congelou um pouquinho. Congelou um pouquinho, peraí. Vamos pôr a Ju aqui. Peraí, Edi, congelou um pouquinho. Não, acho que agora já congelou bastante. Enquanto a Edi volta, vamos ver se ela volta aqui, peraí. Eu acho que agora ela congelou de tudo. Enquanto ela volta, Ju, aqui eu tenho o curso de auxiliar, curso de auxiliar de laboratório e análise clínica, conclui em março. É, as aulas online realmente elas exigem bastante, às vezes onde você mora, né? O lugar não dá para você se concentrar muito. E mais a Voltou. própria aqui, ó, já te deram até a resposta aqui, ó. Onde que a Fernanda Gaspar arruma emprego aqui, ó? Com a Laine e Daniel. É. Eu já Ah, dei a essa daí resposta para a Ju. A Ju vai entrar em é eu contato arrumei emprego, a Fernanda. Ela arrumou emprego. com a Betânia. É, É, e eu fiz um grupinho também de. Né, você repassa, né? As colegas do RH mandam para você, você repassa, acabou formando um grupo. E é gostoso. Congelou de novo. Boa noite, Betânia. Vamos esperar a Adilane voltar. É Laine, né? Vamos ver aqui os comentários. Oh, meu Deus. Boa noite, Roberta. Edson de Souza Santos. Boa noite. O Edson também tem um projeto bem legal. Vale a pena vocês conhecerem. Vamos esperar a Edilene entrar. Mais uma vez, obrigada pela presença. Se vocês já aproveitando aqui, ó, deixando enquanto a Edilane entra, nós estamos com uma programação da Agosto Indígena. Está uma graça, tem bastante fala, culinária, histórias infantis, a parte de grafismo também. Então, vale a pena vocês estarem conferindo lá na nossa página. E serve até como pesquisa para quem precisar fazer trabalhos. Boa noite, Sandra. Vamos aguardar mais um pouco. Enquanto isso, vamos dar mais uma olhada aqui no. Facebook deles. Recomeçar. Voltou! Voltei! Tá difícil Tava dando uma voltinha no Facebook. Conteúdo é que não falta. hoje, hein? Verdade, verdade. Bom, mas enfim, né, que eu tava passando para você. O nosso objetivo é ter esse atendimento amplo mesmo, que possa acontecer com todos. É muito legal, por exemplo, em abril nós fizemos aí as primeiras seleções para a empresa que vai construir a linha do metrô, que sai do Morro Grande e vai até São Joaquim. E em Perus, ali, na perto da Pedreira, vai ter uma fábrica de anéis de concreto para mulheres e trans. E nós fizemos um processo seletivo, né? E eles querem só mulheres trabalhando nessa fábrica. E isso foi em abril, e agora elas começaram a ser chamadas, contratadas, então é muito gostoso. E é bacana, assim, que o pessoal, eu falo, pessoal, faz um vídeo para mim, falando que você arrumou emprego, que foi legal. Então, aqueles que têm mais vergonha, manda um texto no zap, aqueles que não têm muita vergonha, faz o um vídeo agradecendo. E isso é bacana porque você consegue mensurar o projeto que você está fazendo na comunidade, você consegue mandar o um vídeo para outras empresas e falar, olha, olha a gratidão do pessoal. Então, isso me ajuda bastante na hora de implantar os projetos aí. É sensacional, viu? É muito legal mesmo. E a gente, eu acho que quebra essa
essa má impressão que às vezes as pessoas têm de serviço público, né? Que o serviço público É. ele não é efetivo, não é eficaz, ele é Sim. eficaz, e tem melhorado a cada dia, porque também o cidadão ele se apropria dos serviços, porque onde não tem cliente, não tem por que Sim. existir. Então, é isso que eu falo, apropriem-se das frentes que nós temos no território, usem, abusem, né? Porque é É. só coisa boa para melhoria de vida, só. E é isso mesmo. E eu quero, assim, quanto mais eu puder fazer, mais nós iremos fazer, né? É, eu acho que as pessoas estão precisando serem cuidadas, precisa existir mais pessoas que gostem de gente, né? Que queira realmente cuidar, fazer alguma coisa, né? Estava vendo, acho que foi numa live de vocês, sobre casamento comunitário. Vocês Ah. fazem? Ah, estou até com saudade de uma aglomeração de um casamento. Gente, a Isamara fez no Pera uma vez. Gente, foi muito lindo. É, nós fazemos tanto no SIC, agora nós fazemos no shopping, né? O Cantareira Norte, nosso shopping, aí eu fazendo uma propaganda, mas o Cantareira Norte, ele, além de ter empregado 2.300 pessoas, nós fazemos todo o processo seletivo das lojas, né? É, eles também patrocinam os projetos. Então, o casamento comunitário ocorre dentro do shopping, é coisa mais linda, né? Além da gratuidade do casamento, né? Por lei que as pessoas têm, elas também têm todo o coquetel. Tem coral, tem dança, tem decoração, né? É, nós não fizemos em 2020 devido à pandemia, 2021 também, esse ano. Talvez, de repente, a gente consiga fazer alguma coisa, né? Mas nós temos, sim, essa parte do casamento comunitário. Vamos fazer um lá no Damasceno. Vai ser uma coisa pequenininha, né? Devido à aglomeração que não pode ocorrer, mas nós vamos fazer em parceria com uma igreja. Vamos estar fazendo esse trabalho. Então, essa parte do casamento comunitário, feirão do emprego, né? Nós vamos até o local, fazemos feirão de emprego. É, tem as campanhas de Natal, Dia das Crianças, né? É, em que nós também atuamos bastante. Então, temos os plantões de alguns serviços, por exemplo, aquilo que as pessoas, para não terem tanta dificuldade para ir atrás, nós trazemos o profissional. Então, nós temos uma parceria com o INSS, até vi você mostrando no site. Inclusive, semana que vem, quinta-feira, ele está de novo no SIC. É, então, nós trazemos aquele serviço que nós não temos, nós trazemos até a comunidade, né? Então, nós vamos ter um mutirão de negociação, renegociação do CDHU. Então, as pessoas que estão aí com uma dificuldade para negociar contrato, alguma coisa em atraso. É, não coloquei ainda, vou colocar ainda hoje. Nós vamos ter também um atendimento da Enel no dia 11. A Enel vai ter um atendimento lá no SIC, nós vamos fazer cadastro para tarifa social e vamos fazer análise de conta, né? Ah, minha conta está muito alta, né? Então nós vamos ter os profissionais da Enel que vão estar no dia 11, das 9 às 4, mas eu vou divulgar, vai estar logo, logo, daqui Não, a eu já pouco vou está na rede. colar aqui também nos comentários, porque já é meio caminho andado, né, gente? Ó, tá Sim. aqui o Face, né? No Face, né, Elaine? Isso, A isso. Isso Elaine mesmo. vai trabalhar, não vai ter final de semana. Ah, graças a Deus, assim a gente vai Tem tentando responder, uma né? postagem já que você vai fazer aí. Tá aí, viu, gente? Tanto no Céu Pera Marmelo como no Céu Vila Atlântica. E também. Queria até pedir para vocês, às vezes, não é de interesse a gente, mas compartilhar também é um ato solidário. Você compartilhar notícias, você compartilhar frentes que trazem chance de melhoria de vida para as pessoas. Então, assim, gente, compartilhem, compartilhem mesmo. Sim, é verdade mesmo. Então, a nossa ideia é tentar sempre estar trazendo aí algo novo para a comunidade. É, estamos trabalhando no outro projeto que ele não saiu ainda devido à questão da pandemia, que é o Tem Mulher na Pista, aí três pontinhos, na pista do autódromo. Então, nós vamos levar mulheres aí da periferia que querem correr, que gostam de correr. Gente, que legal, meu Deus. E aí não vai É. precisar fazer escolinha no Detran, não, né? Aí tá Não, lá pode liberado. correr. Na verdade, assim, o autódromo é um local público, é nosso, não é usado, só é usado para outros fins, para outros tipos de classe social, e é nosso, nós pagamos. Então, assim, nós estamos desenvolvendo esse projeto aí que é o Tem Mulher na Pista, estou buscando aí um patrocinador de peso para patrocinar uma corrida de mulheres, né?
Então, logo, logo a gente tá divulgando aí as inscrições aí para quem gosta de correr. Aqui, ó, Mano Muniz do Teia. Oi, Mar! Conheço ele. São incríveis, né? Da Eco, né? Não, Eco também, gente. isso. É só o nosso território é muito valorizado. E Sim. aqui o Facebook, que agora, né, é o seu Facebook. Isso. Eu falo que o meu Face, que não é mais meu Face, que agora. De poder Agora, público. no poder público, virou tudo. Mas é assim mesmo. Meu Face, você vai lá também, é só utilidade pública, Cel Pereira Marmelo e por aí vai. E os outros céus também, que a gente fica fã. E é isso. Verdade. Gente, tem muita coisa ainda para conversar. 56 minutos. Nossa, quase uma hora, hein? Mas tem umas coisas assim, eu quero saber. Palestra nas escolas. Como que a gente faz para trazer uma palestra para o Cel Pereira Marmelo, para o Cel Atlântico, os céus que se interessarem? Sim, então é só mandar o ofício para nós mesmo, né? Entrar em contato, aí passa um e-mail, passa um ofício, verifica qual é o tema que gostaria de estar, né, discutindo sobre. Nós temos aí uma parceria muito forte com os outros programas da Secretaria da Justiça, que é o CRAVE, que é o Centro de Reféns de Apoio à Vítima. Tem o PPCAM, que é o Programa de Proteção à Criança e Adolescente Ameaçado de Morte. Gente, e eu já vi tudo isso lá no Teatro do Céu, né? É, então, tá vendo só? Já vislumbrei. Ah, vocês Vamos aglomerar pro bem, né? Pro bem. não, é tudo, gente. A gente tem que ser tudo junto e misturado. Ô, Sim. Elaine, o projeto de confecção de máscaras é atual? Eu não sei se na Não, data. esse foi do ano passado, né? Nós conseguimos aí uma parceria com o Instituto, e esse com o Itaú, na verdade, o Itaú pediu para escolhermos uma organização para fazer a costura de máscaras, e aí nós escolhemos a organização lá na Brasilândia, né, que fez o projeto de costura de máscara, que é o projeto Heróis de Máscara. Então, teve um tempo, essa instituição, além de ter sido, as pessoas que costuraram foram remuneradas, e a instituição também ganhou até máquina de costura, né? Para sortear ali e tudo. Então, foi um projeto aí em parceria com o IRME, o Instituto e o Itaú Social, né? Ah, é. Eu vi também. A distribuição de cesta básica, né? Você já falou. Isso. E, bom, esporte, né? Cultura. Tem Tem balé, né? Nós temos o um balézinho. O balé, inclusive, quem nos ajuda muito com o balé é o Shopping. No final do ano tem a apresentação, a entrada do Papai Noel, não teve 2020, mas 2019 foi o último. O shopping patrocinou ali o balé, as crianças do nosso balé que entraram com o Papai Noel no shopping, foi lindo, né? Foi a coisa mais linda no Cantareira Norte Shopping. Então, assim, vamos ter o ano que vem um projeto muito bacana com o Tietê Plaza. O Tietê Plaza também financia um projeto que capacita mulheres, depois nós encaminhamos para as lojas para serem. Passarem por entrevista, né? Tanto para a pessoa com deficiência como também as outras. Então, assim, na verdade é ali, é você. Eu quero chegar numa hora que fala assim, meu, tem muita oportunidade. Eu é que sou sacana e que não vou atrás das oportunidades. É. E aí a gente. E esses daí a gente faz assim, né? A gente motiva, fala 10, 11, 12 vezes, né? Sim, é. A nossa meta hoje é isso. É tentar empregar pessoas que não têm experiência na carteira, através de capacitar e depois encaminhar. É buscar essas vagas para mulheres de mais de 35, 40, 45 anos e homens também, né? É fazer com que as pessoas terminem os seus estudos, terminem o ensino fundamental, ensino médio, para facilitar a entrada no mercado de trabalho. É trabalhar em cima de pessoas, de empresas para trabalhar que contratem PCD. A pessoa fala assim, ah, mas tem muita vaga de PCD. Peraí. Tem muita vaga de PCD para pessoas que faltam um pedacinho do dedo mindinho. Agora, eu tenho cadeirante, eu tenho cego, eu tenho surdo, que eu falo que são grupos, subgrupos dentro de grupos, né? Porque essas pessoas, muitas perderam LOAS, né, com toda a formatação que teve da Previdência. A Previdência aumentou a idade, mas as empresas não contratam com a pessoa que tem muita idade, então, assim, é uma coisa louca, né? Então, tem a questão da idade da Previdência que aumentou para se aposentar, mas ninguém conversou com a empresa e falou assim: agora você tem que contratar, né? Então, assim, coisas meio absurdas, mas enquanto as coisas não vêm através de políticas públicas de governo, nós fazemos através da parceria com a iniciativa privada e vamos atrás, né?
A Isa, ela prima muito por esse público também, né? Que ela fala que é o Sim. pessoal com deficiência intelectual, eles são esquecidos, porque é o tal negócio, né? É a parte social, mas um pouco demagoga, talvez, né? Precisa ter a cobrança, Sim. porque é muito facultativo às vezes, né? Eu acho que deixa muito solto, não tem E cobrança. outra, né? Não adianta nós temos empresas que elas vão fazer um trabalho com a pessoa com deficiência só focando na questão de cumprir uma cota para não levar uma multa, né? Nós precisamos de pessoas que realmente estejam sensíveis a esse tema, porque depois nós temos a preocupação de como essa pessoa vai ser tratada dentro da empresa. Então, se aquela pessoa for só um número, de nada vai adiantar, né? Então, nós precisamos ter o quê? Precisamos ter pessoas sensíveis, né, dentro das empresas que realmente tenham um trabalho diferenciado com essas pessoas. Então, é assim, não é fácil, Ju. Não vou falar para você, não é fácil. Imagino. Mas eu acho que tendo o apoio da população, o apoio da iniciativa privada, das ONGs, eu acho que nós chegamos lá, sim. É, eu acho que é pegar os caminhos que mais precisam dar resultado e as frentes do território, a gente se unir, né, numa força-tarefa para conquistar, para conseguir cada vez mais melhorar a qualidade de vida das pessoas, né? Sim, é justamente isso. Nós precisamos, falou tudo, melhorar a qualidade de vida das pessoas. E eu acredito que o emprego, né? O emprego é fundamental. O emprego Fundamental. é Hoje o fundamental. metal, né? Ninguém vive sem, você não faz. Ainda não, assim, o escambo ainda não, né? Já, já não tem mais, né? Então não vai Sim. voltar. E é isso mesmo. E é isso mesmo. Eu acho que A a gente gente precisa precisa fazer um trabalhar. trabalho. E as pessoas precisam entender que cada vez mais não tem como não estudar, né? Não tem como Isso, você não ter é conhecimento. isso mesmo. Para que você também cobre melhores salários, né? E é isso mesmo. Nós precisamos aí realmente. Você sabe que às vezes a pessoa fala lá no Face para mim: Ah, mas você só publica vaga com experiência? Mas você só publica vaga para quem é novinho? A pessoa não tem ideia do quanto eu tentei sensibilizar a empresa antes de publicar a vaga. Então a vaga às vezes era até 30 anos, aí eu chorei, chorei, chorei. Aí a empresa, tá bom, até 35. Às vezes a vaga era só para homem, tá bom, mulher. Então, quando a gente chega a publicar, é que aquilo ali foi onde a gente conseguiu chegar com a empresa. Nossa. A gente vai tentando, tentando, tentando ali, né? Para você ter ideia, eu estou em contato com uma empresa para me mandar um número de vagas boas que ela tem, mas ela falou: tá bom, vamos fazer um termo de. Porque, assim, hoje em dia, infelizmente, muitas pessoas têm medo do poder público, por incrível que pareça. Por incrível que pareça. Então, hoje em dia eu tenho uma situação que é assim: vamos fazer, tá bom, tudo bem, mas vamos fazer um termo de convênio, hein? Eu, tudo bem, não tem problema, vamos fazer. Então, assim, nós precisamos nos unir, a empresa, né, os órgãos públicos, as ONGs, né, para poder fazer a coisa acontecer de verdade, né? Gente, tem que Acabou, né? acabar mesmo, nem secretaria. A Calma, gente, não, eles falam, mas estourou a live. É vai assim. acabar para deixar um gostinho de quero mais para o pessoal. Não, tem que deixar porque para todo mundo, gente, compartilha. Eu acho assim, às vezes você conhece, mas você não tem dimensão do que Sim. é. Às vezes você sabe de uma coisa, mas não sabe de outra. Às vezes você está escutando, você está lembrando das pessoas. Isso serve para fulano, vou compartilhar. Isso serve para ciclano. A Ju aqui, ó, ela foi uma pessoa que trouxe aí, ela para ela tem uns três eixos: o emprego, a questão da deficiência, a questão da vaga de para ex-presidiário. Então, assim, você vê que atende as pessoas nos seus mais diversos pontos, né? Isso, é Então, isso. você às vezes não imagina o que a pessoa tá passando. E peraí, que abriu um negócio aqui que não deveria ter aberto. Opa! Cadê tu? Ixi, voltei. Peraí. Voltou. Então, ó, o que eu sim tenho é uma admiração, porque eu vejo quem já te conhece, né? E agora você tem mais uma fã. Ah, obrigada. Eu já, desde já, e conheço a gestora que eu tenho,
Nós gostaríamos muito de participar, de poder ajudar de alguma forma com espaços, tá? A UBS, as UBSs conhece bem também nosso trabalho, a gente adora, a gente gosta de gente, a gente não tem Ah, isso é bom. Você falou de UBS, menina. Eu lembrei agora. Nós estamos com outro projeto também, que é o projeto Eco de Doido, menina. E esse ainda dá tempo de se inscrever. É o projeto Desatando Nós, que é um projeto em parceria com o Tribunal de Justiça, com o Comesp, que é a comissão de desembargadoras, mulheres juízas, né? É, com a doutora Albertina, que trabalha que é a chefe da obstetrícia do Hospital das Clínicas. E a coordenadora da Casa para Adolescente. Nós temos essa parceria, que inclusive nós temos um grupo de zap com as mulheres do Desatando Nós. Essas mulheres estão passando por uma capacitação, né? Serão vários encontros, uma vez a cada 15 dias, que nós falamos sobre um tema diferente. O próximo tema, que vai ser no dia 11 agora, que é uma horinha, que é das 2 às 3, vai falar sobre o abuso sexual, né, contra crianças e adolescentes. E aí, no final não sei a data ainda, se vai ser em outubro ou vai ser um pouquinho mais para frente, mas no final, e depois tem a doutora Albertina, que vai falar sobre planejamento familiar também. No final, para as mulheres que têm uma certa idade, mais aí de seus 25, 30 anos, nós vamos colocar o DIU nessas mulheres que quiserem, nas adolescentes e em outras mulheres com mais idade também, se quiser, nós vamos colocar o chip anticoncepcional. Vai ter o exame de mamografia e ultrassonografia mamária e vai ter a vacinação do HPV. Então, as mulheres que se inscreverem no Desatando Nós e participar de todos os encontros, de todas as oficinas, vão poder fazer parte desse planejamento de atenção da saúde à mulher. Nossa, isso é muito maravilhoso. Legal, né? Vamos fazer um Gente, planejamento familiar. Laine, nossa, que riqueza, que riqueza. É assim, primeiro a sua disposição de intermediar, né, empresas, comunidade, né? Você é assim, se provou que tem muito mais Laines, precisa fazer um curso, né? Fábrica de Laines. E a gente nem falou do seu prêmio, né? Que você Não, é participando, verdade. lógico, a gente não pode deixar de falar, né? Pera aí que eu vou arrumar a tela aqui. Aqui. Bem. Aqui, pera aí. Eita, cadê? Aqui. Tá aparecendo aí? Ah, o prêmio do Mercosul, né? Premiada ainda, né? Foi. Na verdade, durante a pandemia, nós não podíamos ter o projeto de atendimento presencial a mulheres, né? Opa. E aí a equipe, nós conversamos e falamos: como que nós vamos fazer, né, para continuar tendo esse atendimento? E aí nós criamos um grupo de zap, que existe até hoje, né? Mesmo depois que retornamos, que é o Elas por Elas. Que é um grupo. Nesse grupo nós temos um assistente social, tem psicóloga, tem advogada, tem policial feminina, e nós atendemos as mulheres, né, vítimas de violência doméstica. Para você ter ideia, tem mulheres que nós atendemos que é de Brasília, de Minas Gerais, de tudo quanto é estado. E aí houve aí um edital, aí eu escrevi essa iniciativa, né, referente ao enfrentamento da pandemia da violência doméstica. E aí nós, né, era uma coisa individual mesmo. E aí eu escrevi, né, o Elas por Elas, e nós ganhamos aí o prêmio, né, que foi um valor. E aí depois desse valor nós compramos cesta básica e fomos na delegacia e distribuímos para as mulheres vítimas de violência doméstica as cestas básicas, né? Então foi um projeto aí muito legal, muito bacana também. Merecido. Ah, obrigada, Ju. Aí vai surgindo os tópicos. Falou do RG das crianças, gente. Olha, se vocês começarem a lembrar. Olha, então, o RG. É, a partir do dia 24 agora, está voltando presencial. O SIC, ele tem um aplicativo que a pessoa pode baixar pelo Play Store, né? Que é o SIC, que é coloridinho ali, uma florzinha. E ali por ali vai poder agendar. A agenda do RG vai estar aberta para as pessoas fazerem agendamento a partir do dia 20. Porque como retorna dia 24, então a partir do dia 20 já está liberado lá para fazer o agendamento. RG para criança até recém-nascida, né? Então, é só SIC, SIC. o Isso, sem ser. aplicativo?
Isso, vai aparecer vários Sikhs lá, né? Tem alguns outros, mas é o que é o mais coloridinho, que parece uma florzinha. É isso aí, gente. Baixar a app do SIC e vamos finalizando, agradecendo você, e deve ter uma equipe top também, né? Tenho Imagino que sim. sim. Tenho uma equipe muito boa. Muito E, grata inclusive, mesmo. que eu agradeço muito, mas hoje mesmo foi uma correria com uma seleção de 80 vagas para o Pão de Açúcar, e vai lá, doa a cesta, faz a triagem, tudo. Então, a equipe do SIC aí, o pessoal está de parabéns mesmo, né? Todo mundo que atua comigo, e os voluntários, que eu tenho muitos voluntários nas Ah, comunidades, você não tem legal. ideia. Tá, gente, tá vendo, gente? Tenho muitos voluntários, muitos, muitos. Legal. Muitas Voluntariado lideranças é. comunitárias aí. Aqui a Isa. Mesmo, ó, a Isa, espero ter, né? Porque Ah, a Isa obrigada. é a top da live, né? E eu sou aprendiz. Ah, imagina aí, ó, E super direcionou espero super ter. bem. Obrigada, Isa. A gente brinca, né? Que fala, a gente está aprendendo um com o outro nessa pandemia, né? É muito legal. Verdade. E Ah, você eu esqueci de te contar outra coisa, viu? Sei que tá acabando, né? Mas vamos falar para aproveitar. mais um projeto. Mais um projeto. Esse já teve o primeiro módulo, mas nós vamos ter o segundo, que é uma parceria com o Carrefour, que é uma capacitação para pessoas trans, que acontece no SIC, fizemos o ano passado. Então, nós capacitamos pessoas trans e depois nós encaminhamos para as lojas do Carrefour e atualizamos os documentos com o nome social da pessoa, né? Dando o novo Maravilhoso. RG. Isso. Então, agora que vai voltar o RG, vai voltar tudo, vamos voltar o projeto. A Ana aqui, ó, nosso coordenador de educação também, que ama tudo isso. Que bom! Ama. Ah, é por isso que eu falo. Ó, os céus estão no, numa época muito boa. A gente gosta de receber. A gente Delícia. gosta de que os espaços sejam usados, né? Porque Verdade. é o sentido é esse, né? Você mudar a vida do munícipe, mudar a vida das pessoas, né? O Sim. esporte lá já muda bastante. A parte Muito. cultural também ajuda muito, biblioteca. Então, Sim. assim, a gente precisa. Tudo que eu acho, a gente precisava fazer um mapeamento do território, né? Que a Sim, pessoa o se sente céu tem acolhida, uma né? estrutura maravilhosa. Nossa, muito top mesmo, muito top. E é isso que, em forma de live, a gente está tentando fazer, gente. Frentes território. Aproveitem, porque é tudo nosso, né? É É isso tudo de. mesmo, é tudo nosso. E Noroeste tá cada vez melhor. Amém. Vamos Amém. nessa? Vamos nessa, Ju, que a Elaine vamos. tem um monte de conteúdo para postar lá, gente. Obrigada. É, você já está sabendo de primeira mão. Tchau. Beijo, Obrigada, Elaine. obrigada, Obrigada, pessoal. Obrigada a Edilane. todo Tchau, mundo do tchau. Céu Pera Marmelo, do Céu Atlântico. Obrigada pelo convite de verdade e todo mundo que está assistindo aí. Gratidão, viu? Bye, bye. Até.